A turma que está em casa acompanhando o nosso programa Ao Pé da Fogueira ao vivo. É só o primeiro programa dessa temporada e a gente já começou nesse clima maravilhoso com ela, minha querida amiga Jeane Lima, e essa banda inteira maravilhosa. Vai ter muita coisa boa hoje no nosso programa. Boa tarde, minha amiga Jeane. Boa tarde, Teteu. Boa tarde você que está em casa. Estou muito feliz em estar aqui, né? Porque já é o mês junino, o mês de junho. O mês que é a maior festa do nosso Nordeste, que é o São João. E que coisa boa, está trazendo muito forró para essa galera que está em casa. E com vocês que eu amo. E você sempre me recebe com todo carinho. Toda a rapaziada da Record, Marcelão, muito obrigada. Que maravilha. Bom, é isso aí, minha gente. Ó, tá só começando o programa, a alegria toda nossa da Jeane tá aqui com a gente. Tem muita coisa boa que a gente já vem preparando para vocês. E olha, vamos ver um trechinho de um VT especial que a gente preparou para você. Fala da economia, fala da tradição da festa junina. Tem muita coisa boa. Olha aí, ó. Festa junina para você representa o quê? A melhor festa do Brasil. Fala das cores, as festas, as quadrilhas que passam aqui. Qual nordestino que não gosta de festa junina, né, dona Silvia? Não tem nenhum nordestino que não gosta. Tem que gosta, nós gostamos. A festa de vocês baianos são umas festas invejáveis, umas festas que bombam não o país, o mundo todo. E o senhor sabe dançar forró? Um pouquinho. Um pouquinho? Aí, que maravilha, viu? Coisa boa. Ó, vai ter muita coisa, vai ter coisa boa ao vivo também. Eu já tenho os nossos repórteres aqui já posicionados. Olha aqui que figura. Olha quem já tá aqui no nosso telão. Imagens da Feira de São Joaquim também já rolando ali. E o nosso querido Jorge Araújo, que já está literalmente vestido de caipira. Jorge, boa tarde. Ó, Matheus Borges já chegou também, rapaz, já tá todo mundo no clima, viu? Matheus, eu sei que tá na Feira de São Joaquim, mas o Jorge Araújo eu não sei onde é que tá, não deu pra revelar ainda. É surpresa isso aí, seu Jorge Araújo? Boa tarde e boas festas juninas, meu amigo. Boa tarde, Matheus, pra você que também tá em casa, já começou, viu? É mês de festa, é alegria, é bafafá, é confusão, é agonia, é bomba, uma fofocagem braba, e faz o cabelo daqui, faz o cabelo do acolá, compra a roupa quadriculada, a camisa, e não pode faltar também aqui, ó, o amendoim gostoso. Mostra o amendoim aí, Bené. Coisa boa, maravilhosa. O milho também tá aqui, vai ter licor, tá aí, viu? R$25 é cada um, é mãe? Hein? É cada um, é. Cada licor é R$25. Mas é o seguinte, viu? Eu tô ouvindo um forró aqui. Bora, meu irmão, chegar até lá, viu? Bora. Bora aí, menino. Bora. Eu não sei quem chama. Bora. Eita, ó o forró. Eita, o forró vai comer, vem, meu amor. O forró vai comer no centro agora. Bora. Oi. Mostra o povo. Ei. Daqui a pouco eu volto. Ei. Só poder continuou. Minha sanfona não parou. Bora, meu povo! Eita, aqui o negócio tá gostoso aí em plataforma, hein, seu Jorge? Ó, daqui a pouquinho o Jorge Araújo volta, porque agora a gente vai pra plataforma. Aliás, a gente vai pra São Joaquim. Eu tô tão, né, contente, empolgado com plataforma, meu xará Teteu, que eu tô aqui já no clima lá do forró do Jorge Araújo. Mas, ó, gostei da camisa bonita, meu xará representando aí o nosso nome, hein? Nessa feira maravilhosa, São Joaquim. Como é que tá os preços aí? Tá animado? A turma tá buscando aí os produtos juninos, ô xará? Ô, xará, muito boa tarde pra você que tá aqui ligado na Record TV Itapuã neste sábado. Eu, claro que tinha que colocar uma camisa quadriculada, né, essa época do ano. Quem não gosta, né, minha gente? Quem que não gosta de festa junina?
festa junina é bom porque tem música bacana, tem um clima agradável no interior do estado, aquele friozinho, e claro que tem uma comida deliciosa. E aí, pra não gastar muito nessa época do ano, tem que procurar, tem que pesquisar, tem que ir pra feira, tem que ir conversar com o povo. Por exemplo, tem que ter milho, né, minha gente? Tem que ter milho. Isso que tá lindo, velho. Aí, o nosso Matheus Borges, daqui a pouquinho a gente volta aí a falar de novo com o Teteu, né? Deu um probleminha ali no áudio do Matheus, mas daqui a pouquinho a gente volta. A gente tem um VT muito bacana que o nosso querido Matheus Borges preparou, viu, Jeane, sobre a economia nessa época junina, porque de fato essa época a economia gira de uma forma muito forte aqui no nosso estado, né? E aquela tradição musical também que é muito forte, é muito cultural, é da nossa raiz, e a gente vai ver esse VT agora. Vamos embora. É impossível não se contagiar com o som da sanfona e do triângulo, mistura que nos leva para um universo de tradição e boas memórias. Aqui na Bahia, a festa ganha um toque de modernidade, sem perder a essência. Você faz de mim neném, você me bota no colo, me dá tudo que eu quero, cuida bem do que é seu. É essa mistura que torna a festa junina na Bahia tão especial. Qual nordestino que não gosta de festa junina, né, dona Silvia? Não tem nenhum nordestino que não gosta. Tem que gosta, nós gostamos de todo o São João. O São João é a melhor festa que tem do mundo. Carnaval é minha preferência, mas a festa junina também é muito legal, muito bom aqui. Por quê? Por causa das cores, as festas, as quadrilhas que passam aqui, tudo isso. Aqui no Pelourinho, a gente está no Pelourinho. O Pelourinho é um dos locais que tem festa tradicional de São João, a família vem toda para cá, assim como no interior do estado também. Mas você passa em Salvador ou vai para o interior? Não, eu passo aqui mesmo no Pelourinho. A música é o coração dessa festa e aqui na Bahia ela pulsa com toda a força. Grandes bandas e artistas do forró marcam presença em todo o estado e animam o público. Mas nem sempre é uma banda completa. Basta somente somar um triângulo, uma zabumba e uma sanfona que o forró está garantido. Festa junina para você representa o quê? Olha, a melhor festa do Brasil e do mundo. É mesmo? Eu não tenho dúvida disso. É o São João da capital do interior. Mas por quê? Festa junina, muita coisa boa, muita festa, muito forró, muitas músicas boas. Então o senhor gosta de música de São João? Qual é a preferida do senhor? Rapaz, são tantas músicas de São João que hoje as que tem não são melhores do que as de antigamente. O senhor sabe cantar alguma? Eu gosto de cantar para você. Olha o fogaréu queimando a cinza na barra do meu chapéu. Olha o fogaréu queimando as pontas das baias do meu chapéu. O chamado forró tradicional ou forró pé de serra tem grandes representantes. Um deles é o rei do Baião, Luiz Gonzaga. Eu já dancei, balancei, chamei o samba xere, mas o Baião tem o quê que as outras danças não tem? Não só ele, como Zelito Miranda, entre outros, né? Que a gente tem como referência, a gente acompanha, né, que a gente faz parte, né, da nossa vida, né, e a gente tem até no nosso repertório música desses grandes artistas do forró pé de serra, o forró autêntico. Não podemos falar de festa junina sem mencionar as comidas típicas. Tem licor, tem bolo, tem amendoins, tem tudo que tem na festa junina. Tudo de bom que tem no São João. Mas a festa junina vai além das comidas e da música. É uma celebração da cultura nordestina, onde a dança é uma linguagem universal. As quadrilhas, por exemplo, encantam com suas coreografias super ensaiadas e também seu figurino completamente coloridos.
transmitindo a tradição de geração em geração. Logo quando chega o mês de junho, quem ama a festa junina já começa a se preparar para o arrasta-pé, seja aqui em Salvador ou no interior do estado. Entre os destinos mais procurados estão Amargosa, Cruz das Almas, Senhor do Bonfim, Santo Antônio de Jesus, Cachoeira, Ibicuí e muito mais. Cerca de 1,5 milhão de turistas devem visitar a Bahia durante as festas, segundo o governo do estado. Isso deve movimentar mais de R$1 bilhão na economia local. Lá em Porto Alegre, o que vocês sabem do São João daqui? A gente vê na TV, né? Que vem todo mundo pra cá e aproveita os shows aqui, dá inveja. A festa de vocês baianos são umas festas invejáveis, umas festas que bombam não o país, o mundo todo. Parabéns para vocês, parabéns pela hospitalidade que recebe os turistas aqui. Isso é muito importante, tá? Vocês estão de parabéns. Eu vou levar lá para o Rio Grande do Sul só coisas boas que eu aprendi aqui na Bahia. Bom para quem visita e para quem é da nossa terra. Dá para você ganhar algum dinheiro, né? Uma extra, por exemplo. E tudo bem. É? Dá pra... Dá pra pegar um dinheirinho. E dá pra pegar um dinheirinho e também dá pra quê? Pra dançar um forró. Pra dançar um forró. O senhor sabe Mas dançar? eu não vou dançar. Por que o senhor sabe dançar forró? Um pouquinho. Um pouquinho? No calendário das comemorações tradicionais, já é hora de acender a fogueira para aquecer o coração. Olha aí que maravilha, hein, gente? Excelente matéria, ó, do meu querido Matheus Borges. Parabéns, viu, Matheus, pela matéria. Movimentando aí mais de R$1 bilhão somente nesta época junina, né, Teu? Bom, mas contato restabelecido. Como é que tá a feira aí? Tá fervendo nesse momento ou ainda não, Teu? Rapaz, olha, começou a chover nesse instante. Vou passar seu agradecimento pela reportagem especial que a gente fez, especialmente para você que está assistindo hoje a Record TV Itapuã, nesse sábado, a preparação já para a festa junina. Nossas imagens de Tarcísio Lima, que também fez assim, um trabalho incrível. Mas, ó, gente, feira de São Joaquim, porque como eu estava falando antes, festa junina é boa música, é bom o clima no interior do estado, aquele friozinho. Salvador não faz tão frio, mas às vezes chove. E claro que tem a comida, e melhor do que procurar a comida, não tem outro lugar melhor que procurar uma comida típica para a festa junina do que na feira de São Joaquim, por exemplo. Sobe aí, Ciso, para a gente ver como é que fica. Olha só, variedade tem de sobra. Você vai vir para a feira de São Joaquim, vai encontrar seu amendoim, vai pesquisar seu milho verde, vai pesquisar sua massa para fazer seu bolo de canjica, de amendoim. Eita, que é coisa boa danada. Deixa eu ver aqui, Ciso, aqui tem um amendoim. Traz o povo para aqui, para perto agora. De lá de cima você viu a feira de São Joaquim, agora a gente vai ver o milho. Cadê o rapaz do milho? O homem sumiu, rapaz. Pera aí. Meu irmão, você é do milho, velho? Quanto é que tá o milho, pai? R$6.010. R$6.010? E tá comprando, tá diferente do ano passado ou tá igual, como é? Geralmente não modifica muito os preços, não. Não, né? O costume, o freguês está acostumado a comprar do preço, às vezes aumenta, o cliente desiste, ou procura em todo lugar. R$6.010, um milho tá saindo na conta. R$1,60. Quem quiser comprar 100? Dá para sair a R$1,20, dependendo do acerto. Ainda vai fazer aquele desconto. É isso. Quem vai na vida é o desconto do cliente. Tá bom, velho. Muito obrigado, viu? Tchau, tchau. Ó, tem milho, tem amendoim. O pessoal tá levando coisa pra festa junina, mesmo? Ah, levei de tudo. Comprou o quê? Ah, comprei amendoim, milho. Que mais? Amendoim, laranja, tudo do São João. E o preço? Mas por enquanto é só pra provar. Tá bom o preço. Depois que é pra comprar mesmo. Tá, depois aí a gente vem com força. Oh, que massa. Um beijo. Obrigado. Tem gente, ó, tem amendoim, aliás, tem milho e tem amendoim também. E também tem milho. Cadê o rapaz do milho? É o senhor? Não? Cadê o rapaz do milho? Não tá sem preço, rapaz, mas aí tem variedade que dá pra procurar. Cadê Dona Raimunda? Ô, Dona Raimunda! Dona Raimunda, é da senhora o amendoim? Vem cá, minha linda, rápido. Vem cá, vida. Eu quero mostrar. Eita, Dona Raimunda tá batendo um rango aqui.
Ô, dona Raimunda, chega aqui, minha gata. É o quê? O preço. A senhora tava comendo o carro, Císio. Dona Raimunda, quanto é o amendoim? Olha o carro aí, moço. O carro, homem, dá pra vir. Quanto é o amendoim? Aqui é 5, aqui é 10. Peraí, aqui, deixa ele mostrar. Mostra aqui, Císio. Dona Raimunda, a senhora trabalha aqui na feira há quanto tempo? Eu nasci, me criei daqui, criei meus filhos e criei meus netos. É mesmo? Ô, coisa boa. Ó, essa vasilha aqui de amendoim? 5. É 5. Mas se chorar? Leva. Eita, coisa boa. Esse balde aqui grande? Tá de 50. 50 reais? Mas cai pra quanto? Cai pra 45. É só uma conversinha. E o sacão? Tem gente que leva o saco? É. Tá quanto? O saco aí tá de 200. 200 reais? É. Mas dá pra negociar? Não, a gente tá comprando a 200. Ah, tá comprando e tá vendendo por quanto? Pelo mesmo preço? Não, aí não vai trocar o dinheiro. Dona Raimunda, ali é neta, é? É. Tá tudo... Vem as netas pra cá pra eu entregar pro meu xará. Chega aqui, netas. Venha, correndo. Venha rápido, que tá todo mundo aqui gritando porque a avó tá aqui assistindo a Record TV Itapuã. Dona Raimunda, dá um beijo ali, um cheiro. Obrigado, boa festa junina pra senhora. Tá certo. Boas vendas. Tá boas vendas. Xará com você. Vou seguir aqui na feira, viu? Pesquisando mais, aproveitando. Mas enquanto isso, a gente vai seguindo com você, com o Jeane Lima que tá aí no estúdio. Bora tocar mais forró nessa festa junina aqui da Record. Com você. Bora sim, meu amigo Matheus Borges. Tá aí, ó. Daqui a pouquinho tem Jeane Lima animando o nosso Ao Pé da Fogueira. Mandar um beijo carinhoso para todos os feirantes aí da Feira de São Joaquim. Eu estive aí junto com a equipe do Ao Pé da Fogueira ao longo dessa exibição, né, de 2023. A gente vai trazer essa matéria especial que fizemos aí com esse povo lindo. Beijo carinhoso para vocês, viu? Bom, gente, e agora deixa eu dar só um recado importante para você. Minha gente, olha, os festejos juninos estão chegando e não pode faltar aquele prato especial com o frango fresquinho da Gujão. No ensopado, assado ou cozido, o fresquinho é o frango resfriado ideal para dar mais sabor à sua receita. Gente, sem falar que rende muito mais, porque respeita o limite de água dentro da embalagem. E é um produto que passa pelo rigoroso controle de qualidade e segurança da Gujão. Na hora de comprar, não faça confusão, hein? Olha lá, escolha a marca que você confia. Fresquinho é o frango da Gujão. Acesse gujão.com ou pelas redes sociais Gujão Alimentos. Tá aí, minha gente, é o nosso programa Ao Pé da Fogueira, ao vivo, aqui, direto da Record TV Itapuã para toda a Bahia. Aliás, um beijo carinhoso para todo o meu interiorzão do estado acompanhando o nosso programa, tá bom? Já tem ela, Jeane Lima, aqui com a gente com o musical, e Jorge Araújo já tá me chamando novamente. Coloca aqui, Felipe, olha ele aí. Tá lá em plataforma, tá animando a turma, tá fazendo um verdadeiro arraiá. Que confusão é essa aí, seu Jorge Araújo? É bafafá, é confusão, é agonia, vê, mãe? Eita! Alô, interior da Bahia, avisa que eu tô chegando, viu? E vai ser daquele jeito. Ô, sanfoneiro! Rapaz, é gente aqui, viu? Deixa eu mandar um alô aqui. O cara que me vestiu aqui, ó. Landa Moda, bota aqui, Bené, Landa Moda. Que me deu a camisa, me deu o chapéu. Obrigado, viu? Vem a Bruna pra cá. Ô, Bruna! O espaço aqui, o pessoal que quiser vir participar, fica onde? Ficamos localizados na Praça do Mabaço, em plataforma. Não tem erro, né? Não. Chama o povo aí, vem todo mundo pra cá, viu? Pode vir, viu? Temos aberto até as 23 horas. É bafafá e agonia. Vem. Quebra. No salão. É noite de São João. Vem aqui, bora cá, vamos lá. É forró. Olha o licor aí. Coisa boa, licor, viu? Ei! Vai! É bafafá, confusão, é agonia, viu? São João já chegou. É um mês só de festa, viu?
E eu tô com a agenda cheia, viu? Eu tô com a agenda cheia, viu? Tô com mais de 60 shows aí. É bafafá. Não tem mais vaga, não tem mais vaga. Aqui até de manhã, ó. Chama o povo aí. Pra você que tá em casa, viu? Bota a camisa, bota a calça e se pica pra cá, viu? Aqui até de manhã. É o dia todo. É confusão, é bafafá, é agonia, viu? De manhã, viu? Bora, meu povo! Matheus, eu volto com você, daqui a pouco tem mais, viu? Coisa boa, meu amigo Jorge Araújo e a turma de plataforma. Aliás, adorei, viu? Adorei o bigodinho do Jorge Araújo. Depois você me ensina, viu, Jorge? Jeane, vamos cantar? Bora! Olha a gente nessa cama de novo. Já São João! O que você sente quando você mente na minha cara pra ter uma hora de cama suada? Eu percebo a cada visita que você não gosta de mim. Abaixa o sofá e dança esse forró com a gente, vai! Ah, e agora como eu fico nessa casa, com sorriso ou choro no rosto? Você vem aqui, me acostuma errado, calma meus pedaços pra quebrar de novo. Bora, Teteu! Eu preciso aprender a falar não um pouco pra esse erro gostoso. Ah, e agora como eu fico nessa casa, com sorriso ou choro no rosto? Você vem aqui, me acostuma errado, cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar não um pouco. Chora minha sanfona. Dá na cima, acordeão. Bora, Teteu. Bora você que tá em casa, bora ferver tudo. O que você sente quando você mente na minha cara pra ter uma hora de cama suada? Eu percebo a cada visita você não gosta de mim, você gosta da conquista, vem. E agora como eu fico nessa casa, com sorriso ou choro no rosto? Você vem aqui, me acostuma errado, cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar não um pouco pra esse erro gostoso, vai. E agora como eu fico nessa casa, com sorriso ou choro no rosto? Você vem aqui, me acostuma errado, cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar não um pouco pra esse erro gostoso. Dança esse forró. Chama na bota, Teteu, chama. Calma, deixa eu respirar um pouco. Coisa linda! Isso é a Jeane Lima, senhoras e senhores, aqui no nosso Ao Pé da Fogueira. Jeane, eu sei que você, como uma boa forrozeira que é, eu sei que você gosta de milho, não gosta de milho? Amo, Ave Maria. Agora, tem várias maneiras de fazer o milho. Tem um milho assado, tem um milho cozido, né? Você prefere o assadinho? Eu prefiro o assado. O assado. É, o assado. É igual a mim, na vem. fogueirinha ali, ó. Também gosto. Eu sou ó. raiz, rapaz. Eu tô te perguntando isso porque é o seguinte, olha só. Milho assado, milho cozido. Dá para comer de várias maneiras, né? Cada prato mais gostoso que o outro. E aí, eu fui fazer uma matéria especial, uma reportagem bem bacana pra gente entender. Porque não é só escolher qualquer milho. Tem um milho especial para isso. Olha aí, ó. Vamos ver. O milho
principalmente nesta época do ano, é um grão bastante procurado por conta das iguarias, né, dos pratos feitos nesta época junina. E por isso eu pedi ajuda da nossa querida Angelimar, que já está aqui, tudo prontinho na sua cozinha, para mostrar para a gente, primeiro, como é que se escolhe um bom milho, dona Angelimar? Pronto. O milho ideal para fazer o cozido e o assado tem que ser deste aqui. Ele é amarelinho e quando você aperta a unha, ele tá mole. Aí você vai ter uma boa qualidade. E agora a Angelimar vai mostrar pra gente aqui como é que se prepara duas formas, né, de comer o milho. O milho assado e o milho cozido. Parece simples e de fato é muito simples, porém com toque, um carinho especial da Angelimar pra gente aqui no nosso Ao Pé da Fogueira. Vamos mostrar pra turma? Bora lá, vamos lá. Providenciei um espetozinho, né? Ele pode ser até um espeto de churrasco. Tem que improvisar ou de madeira. E aqui você vai levar até a brasa, certo? Agora, tendo cuidado de não encostar muito no fogo para ele não sapecar. Se você colocar para cozinhar o milho com sal, o que é que vai acontecer? Ele vai murchar. Ele vai desidratar, ele fica feio. É que o sal desidrata com facilidade. Aí você cozinha ele sem o sal. Agora tem uma dica que eu aprendi com os mais velhos, que é você colocar 2 colheres de sopa de açúcar. Açúcar? Açúcar, diz que é para acentuar o sabor do milho, certo? E vou esperar em torno de uns 40 minutos. O ideal é uma panela de pressão, porque o tempo é mais curto e também economiza, né? Olha que delícia, gente. E o cheiro, o aroma que tem isso daqui é muito bom. Já provei aqui o milho cozido, tá aprovado. Deixa eu colocar aqui que agora eu vou saborear o milho assado. Eu vou te dizer qual é o meu preferido. Pronto. Eu prefiro esse aqui, que é o milho assado. A minha tradição da minha família lá no interior, eu sou de Feira de Santana. E sempre a gente comia milho assado. Isso o ano inteiro. Agradecer aqui a nossa querida Angelimar, mas antes, quero saber também qual é o seu preferido. Os dois. Ah, é? Olha, o cozido você pode fazer todos os dias. O assado, ele é mais difícil, que geralmente você só faz na época de junho, né? Tem que ter a brasa, né? É, exatamente. Agora sim, quando o milho cozido, ele só tem um, e ele tá tão gostoso, você acredita que eu roo o sabugo todo? Ah, eu também faço isso. Isso eu também faço. Aproveito bastante. Muito legal, minha gente. Bacana, obrigado. Ó, milho assado ou milho cozido? Qual é o seu preferido? Vitarella tem diferença. Turma, vocês estão ouvindo esse som? Ó, com Vitarella tem diferença, tem sabor e tem São João. E é nesse clima que eu trago um recadinho muito saboroso para vocês. Bom, tá vendo aqui todos esses produtos deliciosos da Vitarella? Pois é. Parecem iguais, mas tem diferença. A creme cracker 7 sabores, por exemplo, essa daqui, olha que maravilha, gente. Tem um sabor amanteigado, perfeita para o café da manhã ou aquele lanchinho da tarde. Deu até água na boca só de pensar. Mas ó, tem essa daqui também, que é a Delicitar Cristal, a combinação perfeita do doce com salgado e que combina com diferentes momentos do seu dia. Uma delícia, minha gente. Produção, não vou aguentar não, viu? Vou saborear tudinho aqui da Vitarella. Coisa boa demais. E olha, minha gente, o negócio é o seguinte, você também pode saborear todas essas diferenças com Vitarella. Vitarella tem diferença, tem sabor. E aqui a gente segue com o nosso programa Ao Pé da Fogueira com ela, minha amiga Jeane Lima. Bora dançar, Jeane!
te adorar, tudo no sufoco. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor e achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofrendo. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Comprei sururu, camarão, fiz batida de caju, dancei rumba e até maracatu pra te fazer feliz. Fui até Natal, Salvador, Paraíba, Bacabal, em Belém você quase passou mal, eu te fiz feliz. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor e achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Meu baião, coração, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Ave Maria, meu baião, coração, venha, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Bora, Catel, só no forrozinho. Ave Maria. Vai, Catel, vai. Tamo de volta, minha turma. Isso é a Jeane Lima aqui no nosso Opera Fogueira. Como é que você consegue dançar em cima desse tapete? Eu quase caio aqui umas 3 vezes, viu? Vai. Tem horas que escorrega, depende do piso, ele dá uma escorregada. Vai travando. Aí a bota ela dá uma segurada, mas ele escorrega às vezes, depende do piso. Jeane, meu amor, junho Teteu. fervendo, já começa daquele jeitão pra você, principalmente pra essa turma que leva o entretenimento do forró para o interiorzão do nosso estado. Como é que tá a agenda? Ai, tá bem, graças a Deus, né? Acho que esse São João é o ano que a gente tá respirando melhor para fazer esse São João de verdade. E tô muito feliz, né? A gente tá por toda essa Bahia levando o nosso forró, graças a Deus. E a agenda tá ali, posso falar? Pode. Posso? Vai lá. Dia 9/6, Feira de Santana, é sua terra. Dia 11/6, Novo Horizonte. Dia 17/6, Camacan. Dia 18/6, Igaporã. Dia 23/6, Mirangaba, Miguel Calmon. Dia 24/6, Itanagra, Itapicuru, isso aí, obrigado. Dia 25/6, Nova Itarana, por aí. Coisa boa. É só um trechinho, ó. Que a gente vai chegar para levar forró de verdade. Alô, Anderson Frazan, faz de novo esse sonzinho aí. Um beijo, ele tá em casa. Beijo, marido, empresário, aos meninos que estão em casa, José, Davi, Clarinha. Amo vocês. Viu? Deixa eu aproveitar e mandar um beijo carinhoso para meu compadre João Paulo, turma da Bilbao. Alô, Kleber, tamo juntão, hein, turma? Que beleza, ó. Tá só começando o programa e o negócio é o seguinte, todo mundo gosta de se vestir bem para curtir a festa junina, né, minha gente? Nem que seja, sei lá, uma blusa quadriculada, uma bota, mas e quando o orçamento tá, ó, apertado? O da Jeane Lima não tá, né? Você já viu quantos shows aí. Será que quando o orçamento tá apertado dá para encontrar alguma opção? Bom, eu lancei esse desafio para um cara muito querido, ele é sucesso nas redes sociais e olha só o que rolou nesse encontro, deu o que falar, viu? É fera demais, é um desafio. Vou ter que realizar um verdadeiro milagre. É? Você já sabe quanto é que eu vou liberar pra você aqui? Ainda não. Eu acredito que ali que é uma base cerca de uns valores aí que eu não quis acreditar. Você vai me confirmar aqui. Eu te falo já já. Meu Deus do Mas céu. seja lá o que for, eu tenho certeza que vai ser um grande desafio para você. Porque, meu filho, pense numa coisa que tá faltando no bolso do brasileiro, é o dinheiro. Mas deixa eu falar um pouquinho sobre o Tchutchugão, para quem não conhece. Esse cara faz muito sucesso nas redes sociais. Sabe que um dos motivos que me fez fazer esse convite para você participar com a gente aqui dessa matéria é porque, de fato, você se caracteriza muito bem, cara. Você deixa, filho, eu botar meu boneco? Você deixa? Deixa, vida, deixa. É agora, vai, bichinho. Você fica toda assanhadinha. Deixa eu botar meu boneco.
Tchutchucão, a missão é a seguinte. Por favor, segura aqui o meu microfone. Lá ele, só para garantir. Eu te fiz esse convite para você montar um look junino completo, ou seja, tem que ser camisa, calça e um acessório junino, pode ser um chapéu, pode ser o que você quiser, com, senhoras e senhores, ladies and gentlemen, meu Brasil, música de suspense, Brasil! Tchan, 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 tchan! R$20, Tchutchucão! R$20. Eu pensei que era um desafio, mas é uma prova de fogo. É algo impossível? Rapaz, a gente que é favela, nada é impossível. Você acha que aquelas minhas perucas são caras, Zé? Eu vou lá, vou pichincho, vou lá. Rapaz, falando sério, cara, você acha que vai conseguir montar com R$20? É de conversa. Eu acho meio complicado. É de conversa. Vamos fazer o seguinte, deixa eu melhorar esse negócio pra você. Hoje eu tô generoso. Rapaz. Vamos fazer o seguinte, vamos dobrar essa aposta. R$40 pra você montar o look junino. Melhorou? Melhorou. Acho que vai dar pra comer até um cachorro quente ali, que eu vi R$2 ali. Ah, eu já gostei, viu? Finalzinho da matéria, cachorrinho quente. Rola, claro, perto de meio-dia aí. Bora ver então o que é que a gente encontra aqui na Avenida 7 com o Tchutchucão e os seus R$40 pra montar o look junino. Olha ele aí. Pechinchar, vamos pechinchar. Quanto é o preço aqui? 70. R$70, Tchutchucão, ó, setentinha. A vista faz 20, venha. Então? Você acha que ele vai achar de quanto? Mais barato. 55. É. O mais barato? É. Caramba. Não tem jeito, não dá pra fazer 30, 35 aqui na calça? Infelizmente não. Aqui tem. Aqui tem, aqui a gente vai achar. Acessório junino aqui tem. É aqui de verdade, ó. R$40 pra montar um look masculino aqui. Eu tenho que colocar esse homem aí com a camisa quadriculada. Nunca te pedi nada. Jeans. Nunca te pedi nada. Não tem, nesse valor não tem. Nada? Não, de adulto eu não tenho, só tenho de adulto, só tenho vestido de mulher. Mas só tá rolando roupa de criança também nesse valor aí, viu, Tchutchucão? Pra que eu for crescer? Pra que eu for Pra que cresceu, hein? De adulto só tem de mulher mesmo. E aqui não tem masculino? Não, só pequenininha. É, irmão, tá difícil, viu? Você vai fazer o quê, Matheus? Rapaz, tem que rodar mais. Comprar pano pra poder... Olha, problema. Olha o que eu acabei de ver ali. Cadê? Olha essa 20. Olha! Você tá vendo? Qual Como que é? o destino é maravilhoso? Rapaz, esse homem é um homem de Nada sorte por mesmo. acaso, nada Olha por pra ali, acaso, ó. olha pra ali. É ali mesmo, qualquer peça é 20. E outra, no dinheiro. Eu acreditei. Vamos embora? Bora, vamos atravessar a rua. Agora a gente vai. Vamos. Pense no homem de sorte. Aí, Tchucó, masculina. Tá vendo que tem masculina? Tá vendo quadriculada, rubro-negra, né? Que beleza, hein? Tamanho certinho aqui pro Tchuco. Coisa linda. E o melhor de tudo é vintão, né? R$20? Baratinho, tá vendo? Qual é seu nome? Beatriz. Beatriz, você não sabe o quanto a gente andou nessa Avenida 7, o quanto esse homem suou, entrou em loja, entrou em barraca, saiu, procurou. O único lugar que a gente encontrou foi aqui. É R$20 mesmo? R$20, preço único. Tô até sem R$20 acreditar, só. sabia? Tá vendo aí? Bonita, barata e vai ficar arrumado. Mas eu tô achando que essa daqui é infantil também, viu, gente? Essa é infantil. Não, né? não, essa aqui Não é não, não é não. Aí dá. Vai ficar bonito, arrumado. Que tamanho é essa? É GG. Tamanho GG pro Tchuco, viu? Agora é o seguinte, a camisa, ok, R$20. Agora tem que ser um look completo. O desafio é esse, R$40 para montar um look completo. E a calça, tem calça? Calça a gente não tem, mas tem algumas opções de short que você pode dar uma olhadinha, ver se você Um short gosta, ficar batedeira pra dançar um arrumado. forrozinho, né? Isso aí, ficar arrumado, confortável. Tudo certo. Tudo Cadê? maravilha. Bora ver o short então? Bora!
Vai ser igual o Popote, não entra na luta pra perder, viu? Gostou desse? Gostei. Então vai lá, vai se provar. Vamos embora. Vai provar, bota lá o provador pra ele, vai mostrar lá. E atenção, senhoras e senhores, ele já está pronto com o look montado para o São João com apenas R$40, minha gente. Eis que aqui está ele, pode chegar para cá, meu amigo Tchutchucão. Rapaz, ficou bem, viu? Ficou bem demais. Tá pronto para curtir uma noite junina, dançar um forrozinho aconchegante, agarradinho com Dona Eva. Com Dona Eva, é claro. Vou comprar o seu look também para fazer essa médiazinha. Não chega em casa, bota aquele quintão que a gente vai jogar duro, viu? Olha aí, pessoal, finalmente chegou a melhor época do ano. É São João, minha gente. E dor de cabeça nenhuma vai atrapalhar a sua diversão. É isso mesmo. Chama a Neusa, especialista em dores de cabeça. Ó, são 2 produtos. Neusaldina, que é contra a dor de cabeça e tem alívio rápido a partir de 15 minutos. E para aquela dor de cabeça mais forte ou enxaqueca, é só chamar Neusadip, potente contra a enxaqueca, porque tem 1 grama de dipirona. Agora é só escolher qual a Neusa ideal para você e aí pronto, vai curtir. Vai ser igual aquela cantiga de São João. Olha a dor de cabeça, minha gente. É mentira. Então fica combinado, hein? Chama no forró, chama na comida típica, chama na alegria, chama no mundo sem dor de cabeça. Chama a Neusa. Estão vendo esse QR Code aqui na tela? Escaneie e chame a Neusa com desconto. Tá aí, minha gente, a gente continua com o seu programa Ao Pé da Fogueira com muita música, com ela que tá animando esse sábado maravilhoso aqui na tela da Record TV Itapuã. Minha amiga Jane Lima! Opa! Posso chamar? Bora, minha banda! Desce o pau! Vai! Forrozão! Vai! Chama! Caicó, ninguém botou no forró bodó. Fui no forró, pra cá no Caicó, ninguém botou no forró bodó. Ninguém botou no forró bodó. Ninguém botou, chama! Seu Malaquias e Maria Benta quase me mata com seu pedra da pimenta. Saca Xangá era o tocador, mas só tocava, ninguém botou. Ninguém botou no forró bodó. Ninguém botou. Bora, Tetê! E Carolina chegou também. Estamos de volta já com mais Ao Pé da Fogueira. Mas só botava, ninguém botou. Ninguém botou no forró bodó. Pronto, já voltamos com o seu programa Ao Pé da Fogueira. Gente, é só o primeiro dessa temporada maravilhosa. Todos os sábados estaremos aqui às 2 da tarde para você aí de casa se deliciar, né, com esse programa tão tradicional aqui da tela da Record TV Itapuã. Mas agora é o seguinte, olha só. A preparação dos pratos típicos das festas juninas faz parte da tradição de muitas famílias aqui no Nordeste. E eu fui até São João do Cabrito, no subúrbio ferroviário aqui de Salvador, para conhecer a Dona Esther. Ela aprendeu a fazer pamonha e outras delícias com a sua mãe, que sustentou, pasmem vocês, 11 filhos, minha gente, vendendo esses produtos desta época junina. Hoje é assim que ela faz uma renda extra. E olha, ela aceitou passar algumas dicas especiais pra gente. Eu experimentei tudo e inclusive tomei aquele cafezinho gostoso com ela. Vamos ver o VT. Ô de casa, Esther! Oi. Olha a Esther aqui, olha aí. Tudo bom, dona Esther? Como vai a senhora? Muito prazer. Alegria te conhecer. Essa história é muito bacana, essa história é muito bonita. A gente pode entrar? Pode, sim. Vamos lá? E você vem com a gente aqui na tela da Record TV Itapuã. Vamos embora. Vamos lá, vai na frente, por favor.
Você tem uma história muito bonita, que você mantém uma tradição, né, que começou com sua mãe lá em Mata de São João, no interior aqui do nosso estado, né? Como é que começou essa história com a culinária junina? A minha mãe criou a gente, né? Ela tinha 11 filhos e ela saía pelas ruas na cidade de Mata, tanto que ela é conhecida, né? Era conhecida lá na cidade com essas iguarias, ela vendia, né? Independente da época, assim, já era um sustento mesmo, ela criava a gente com isso. E ela já chegou colocando a mão na massa, literalmente, né, dona Esté? O que é que a senhora está preparando aí? Tô vendo que aí é uma... pamonha de milho. Pamonha, eita, pamonha de milho verde. De que é feita a pamonha de milho verde? A pamonha é feita com o próprio milho, né, que é a matéria-prima, o milho verde, cravo, né, a gente ferve o cravo, bota o caldo, né, do cravo dentro. Eu prefiro canela, dá mais gostinho. Canela, o cravo e açúcar e sal, tudo a gosto, né, para não ficar, tem que ter aquele cuidado de balancear o sabor, né, do sal com açúcar. Não é muito trabalhoso não, né, dona Esté? A senhora acha muito trabalhoso? O preparo, por exemplo, você tem que bater todo o milho, né? Isso, você bate o milho no liquidificador, né? Essa pamonha tem um diferencial. Geralmente as pessoas quando batem o milho no liquidificador, ele já prepara com milho, com palha, com tudo. Eu lavo a palha, eu tiro a palha do milho, né? Lavando o milho, para poder a pamonha ficar mais macia. Porque se fazer como é de costume, né? A maioria faz, bate o milho no liquidificador, quando vai colocar tudo, fica meio assim, meio empalhado, meio diferente. É o segredo da pamonha da Esté. É o segredo da família. Da tradição da família da Esté. Olha aí, ó. E essa dica é importante. Pega aí, viu, minha turma? Pronto, já tá pronta as pamonhas. Agora, Matheus, vem provar aqui, né? Melhor hora agora, hein, minha turma? Olha aí, ó. Que bacana. E outra, tem um cafezinho aqui também, né, Esté? Eita coisa boa. Já posso me servir aqui no cafezinho? Cafezinho para quem gosta é uma maravilha. Eita! Chegar derrete, ó, minha gente. Ela tá cremosa, sempre que tá quente. Quando esfria, fica toda durinha. Sim. Mas é assim que tá gostoso, é assim que tá bom. E agora eu vou provar, junto com um cafezinho, viu? Vamos lá. Soprar um pouquinho que tá quente, viu, gente? Tá muito quente. Tá muito quente. Acabou de sair do fogo aqui, ó. Preparou agora. Do fogo, direto pra mesa aqui da dona Esté, São João do Cabrito. Que pamonha saborosa, viu, dona Esté? A senhora tá de parabéns, viu? Vamos brindar? Viva a vida! Viva a festa tradicional junina! Viva essa iguaria maravilhosa, tão nossa, tão nordestina. Isso aqui é muito bom, minha gente. Viva ao pé da fogueira! Eita, que maravilha. Um beijo, viu, dona Esté? Todo o meu subúrbio ferroviário de Salvador acompanhando a gente agora. Obrigado também a vocês pelo carinho. Ó, faltando 5 minutos agora para as 3 da tarde. Vamos voltar com o Jorge Araújo e o seu bigodinho bonitinho, dançando forró em plataforma. É com você, Jorge. Bora, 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 meu povo! Lembrando pra você que tá em casa que no próximo sábado estaremos de volta aí, viu? Vai ser um verdadeiro bafafá e uma confusão e uma agonia. Tchau! Ei! Bora, bora! Até sábado que vem, Matheus! Tchau! Valeu, meu amigo Jorge Araújo, um abraço pra você. Sábado, com certeza, você vai estar aqui, viu? Coisa boa demais. Jeane, minha amiga, tá finalizando aqui. Estamos finalizando o nosso Ao Pé da Fogueira. Agradecer a você pela presença aqui. Beijo carinhoso. Ó, eu sei que tem trabalho novo na área, audiovisual novo, música nova, né? Isso, e a gente vai encerrar com ela, inclusive. Deixa eu falar com a turma de casa aqui, agradecer o carinho, obrigado pela audiência. Não esquecem, turma, sábado que vem, 2 horas da tarde, a gente tem, claro, um novo compromisso aqui na tela da Record TV Itapuã, tá bom? Não esquece, não. Ó,
A agenda, rapidinho, você já Agenda deu ali para rapidinho, tu. já. Hoje tá de boa, hoje tá tô de boa, tranquilo, hoje tô né? de boa, tá A partir de segunda-feira aí A que o partir de pau segunda, a come. gente já viaja, já pega a estrada aí. E essa música nova, fala um Música pouquinho nova, dela. não adiantou. Meu novo trabalho, simplesmente Jeane Lima, gravado lá em Fortaleza. Vocês vão conferir agora. Composição Renan Rodrigues. Vambora. Não adiantou. Sucesso, Jeane Lima, pra vocês. Você confere em todas as plataformas digitais, hein? Beijo, gente! Na moral, você tá de sacanagem com minha cara. Acha que eu vou cair na sua lábia depois do tempo que me fez perder? Só me procura quando está carente, desprezado, sem ninguém pra você usar. Para de me procurar, não adiantou, não adiantou. Te dei todas as chances do mundo, em todas elas você falhou. Não adiantou, não adiantou. Te dei todas as chances do mundo, em todas elas você falhou. Sucesso, Jeane Lima, pra vocês! Você escuta em todas as plataformas digitais, no meu canal do YouTube, Jeane Lima Oficial. Confere e deixa o like lá, hein? Só me procura quando está carente, desprezado, sem ninguém pra você usar. Para de me procurar, não adiantou, não adiantou. Te dei todas as chances do mundo, em todas elas você falhou. Não adiantou, não adiantou. Te dei todas as chances do mundo, em todas elas você falhou. Não adiantou, não adiantou. Te dei todas as chances do mundo, em todas elas você falhou. Jeane Lima pra vocês, simplesmente Jeane Lima. Não adiantou. Para terminar fazendo um arraiá, arrasta o pé você em casa, afasta o sofá, pega o licor, come amendoim. Vamos terminar com o lindo arrasta-pé. Agora, Teteu.
quem narra o dia.